Fala galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Eu não me lembro de uma semana tão agitada assim no mundo dos streamings, desde os lançamentos dos grandes serviços aí que aconteceram por volta de 2019, 2020. Essa semana tá sendo uma loucura e agora quem entrou na briga foi o Mercado Livre com o seu nível 6. Então, vamos lá! Música Então, pessoal, só explicando para vocês, caso vocês não saibam, o Mercado Livre tem uma coisa muito legal lá que eles fazem é que existem níveis lá dentro de acordo com a sua utilização, você vai subindo de nível, só que você pode comprar também diretamente o nível 6, se você assinar por R$14,90 essa assinatura já foi de 9.90, então ela sofreu um ajuste no valor. Muitas pessoas se reclamaram na época, só que 14.90 continua sendo um valor sensacional e se você tiver um

que como eu disse, você pode ter de outras formas sem ter que pagar esses 14,90, o que torna ainda melhor, você tem acesso a muita coisa, você tem acesso a frete grátis para diversos produtos, você tem muitos benefícios e você tem também Disney Plus e Star Plus completamente inclusos nesse nível 6. E não só isso, algum tempo atrás você tinha 50% de desconto na HBO Max, no Deezer, na Paramount Plus e em mais algumas coisas, eu não me lembro exatamente quais eram todos os benefícios, vale lembrar, eu não fiz um vídeo a respeito, mas eu vou falar no vídeo aqui. Esses benefícios mudaram, porque agora caiu de 50% para 30% HBO Max, Deezer e para Mount Plus, então você tem um desconto, mas é um desconto um pouco menor, só que você continua ganhando totalmente o Disney Plus e o Star Plus. Então você basicamente tem direito ao combo plus da Disney sem pagar nada por isso, né? Ainda mais se você não paga os 14,90, se você tem o nível C. Porque você utiliza bastante o Mercado Livre. Eu tenho muitos amigos que usam o Mercado Livre para pagar coisas e etc., então eles conseguem facilmente atingir o nível 6. E pessoal, eu queria aproveitar o vídeo de hoje para pedir uma coisinha bem fácil para vocês. Se vocês puderem se inscrever aqui no canal, eu entrei nos meus analytics lá e mais de 50% de vocês que assistem os vídeos, que acompanham, ainda não se inscreveram. Então ajuda bastante no engajamento se vocês se inscreverem. Não é um pedido tão absurdo, né? É fácil, rápido e de graça. É aqui embaixo, basta vocês clicarem o botão que vocês me ajudam bastante. Eu tô tentando chegar à marca dos 100 mil inscritos já faz algum tempo. Com certeza seria muito legal, porque eu tô querendo mais um quadrinho para colocar aqui ao lado do quadrinho do Triple F. E eu vou mostrar para vocês, só que o Mercado Livre aproveitou essa semana totalmente conturbada aproveitou o dia dos serviços de streaming e assim por diante para lançar a própria promoção. Obviamente, o preço do Mercado Livre já é tão bom, né, de R$14,90, ganhando. Todos esses benefícios que não tinha nem como eles fazerem uma promoção tão boa assim, mas eles conseguiram. Eles estão fazendo o primeiro mês do nível 6 por somente 7,50. Então, se você não tem Disney Plus, não tem Star Plus, não tem HBO Max, se você quer assinar tudo isso de uma vez, você pode pagar somente R$ 7,50 e você tem direito a. Primeiro, Disney Plus Star Plus de graça e você tem direito a desconto nesses outros serviços. Eu vou colocar aqui na tela até o valor que você vai gastar em todos esses serviços. Se você quiser assinar Disney Plus Star Plus Paramount Plus e HBO Max, né? Aqui no Brasil continua sendo HBO Max, quanto você vai gastar para assinar tudo isso? Ao invés, né, que tá todo mundo comparando com o preço da assinatura da Netflix, inclusive eles próprios fizeram uma comparação bem sutil, né? Deram uma cutucada bem sutil na Netflix numa postagem no Twitter, como eu vou mostrar para vocês. Então aqui é uma postagem que, para minha surpresa, tá com pouco engajamento, né? Ó, somente 47 agora 48 curtidas. Poucas pessoas estão falando a respeito, né, dessa publicação. Descoberta da semana, meu nível 6 está no precinho e inclui Disney Plus e Star Plus sem custo adicional 30% off, né, HBO Max, Paramount Plus e Lionsgate, então tem ainda a Lionsgate né, nesse grupo que eu falei E mais um monte de vantagens Assinando até esse domingo, então ainda dá tempo de vocês assinarem Você pega o primeiro mês por 7,50. Só vem, né, eles terminam falando isso você pode clicar aqui, eu não vou clicar porque eu já sou um assinante. Depois eu vou mostrar para vocês né, o nível 6 como um todo. Mas vamos dar uma olhadinha rápida nesse vídeo. Eu vou deixar sem som para evitar problemas aqui para o canal. Né? Normalmente, quando a gente passa coisa sem som, pode acabar dando alguma coisa. Eu vou clicar primeiro no Twitch né, para expandir ele um pouquinho mais. Os streamings estão ficando caros, né? Então, aqui, obviamente, uma cutucada, não só na Netflix, como nos outros serviços como um todo tá com um pouquinho de som. Tá tudo bem? Vem conhecer o meu nível 6. Disney Plus Star Plus, aqui eles citam basicamente a mesma coisa, assine o nível 6 por apenas 14 é, por apenas 7,50, só que somente no primeiro mês. Então é uma vantagem, não é uma vantagem tão grande assim, mas você tá ganhando mais 7,50 de desconto, além, né, dessa promoção que já é sensacional. Então, muito legal. Parabéns pro Mercado Livre por saber utilizar esse momento do mercado para fazer uma promoção. Como eu disse, é muito surpreendente o baixíssimo engajamento, né, ó. Poucos comentários inclusive, bem pouca coisa, né? Então eu esperava que essa promoção fosse realmente bombar. Mas parece que as pessoas não ligaram tanto assim. Só mostrando para vocês agora o nível 6 e mostrando principalmente as diferenças, né? Porque o nível 6 ficou um pouquinho pior do que ele era. E isso pode demonstrar que no futuro eles vão aumentar o preço, que algumas mudanças podem chegar por aí. Mas aqui a gente tem ó: avance direto para o nível 6. Assine e aproveite os melhores benefícios por um preço incrível. O preço normal é R$ 49,99. Que seria um preço bem justo. Se você faz muitos pedidos no Mercado Livre, isso daqui já seria suficiente. Né? Você pagar 49,99 para ir direto para o nível 6. Só que eles estão dando um desconto absurdo de 70%. Então cai para 14,99%. Aqui eu quero assinar. Obviamente, eu não vou assinar, porque eu já sou um assinante desse, desse nível 6. É, aqui a gente tem frete grátis ou 45% off. Obviamente, depende do produto. Aí tem aqui Disney Plus sem custo, Star Plus sem custo, né? E os benefícios são os seguintes: frete grátis em milhares de produtos a partir de R$ 79, reais, 45% off em milhões de produtos de menos de R$ Aqui novamente eu não vou falar de novo, né, Disney Plus e assim por diante. E aqui o Deezer também, né, 30% off e mais alguns benefícios, né, ó, seus benefícios no Mercado Pago, cashback no seu seguro, devolvemos 30% do valor meio por cento de cashback por compras de criptomoedas, CDB especial, 10% off. Então, realmente é um mundo de benefícios, ofertas exclusivas, inclusive aqui, ó, mais benefícios do Mercado Livre, ofertas exclusivas, desconto surpresa e assim por diante. Então, Realmente é muito barato. O Star Plus é um serviço de streaming sensacional. Você pode até não gostar do Disney Plus, pode reclamar, falar que o serviço é ruim. Eu não tiro a razão de quem reclama do Disney Plus, mas o Star Plus é um serviço sensacional, mesmo se você excluir a parte de esportes, que eu não excluiria, né, porque eu assisto basquete, eu assisto MMA, eu assisto muita coisa de tênis principalmente. Tem muita coisa de futebol também para quem gosta, tem vôlei para quem gosta, tem golfe para quem gosta, e mesmo que você fala, ó, oh, eu não gosto de esporte nenhum, eu odeio esportes, tem séries de filmes o suficiente, tem muitas animações adultas, é um serviço de streaming sensacional que eu gosto bastante. Pode não ter um custo-benefício tão alto para quem não gosta de esportes, né? Porque o serviço hoje acho é que custa 34,90, alguma coisa assim. Só que você tem o poder de assinar através do Mercado Livre, não só por 14,99 como esse mês você consegue assinar por 7,50. Eu diria que essa já era uma das melhores promoções aí que existem né, no mercado dos streamings e ela ficou ainda melhor. Eu diria que deixou até de ser uma promoção e virou quase que a forma real de você assinar, né, o Combo Plus, porque não faz sentido nenhum você assinar o Combo Plus da forma convencional se você pode assinar por um valor muitas vezes menor, né? É realmente a diferença é brutal, né? Se você entrar no site para assinar o Combo Plus, o preço vai ser muito mais elevado. Eu até deixei aberto justamente para mostrar para vocês essa diferença, né? Ó, escolha o seu plano, Combo Plus, 55,90. Então o combo Plus está custando a mesma coisa que a Netflix, né? Que o, que o pacote Premium da Netflix. Aí tudo bem. Eu acho que é um pouquinho mais caro, né? Um preço realmente elevado. O Disney Plus sozinho é 33,90 e os três serviços juntos. Esse daqui também é um pacote interessante. Você tem por 59,90 Star Plus, Disney Plus e Lionsgate Plus. Então por um aumento de R$ reais você está ganhando o Lionsgate Plus, que não é um serviço de streaming maravilhoso tem um conteúdo né tem um catálogo bem limitado só que você vai estar tá pagando somente quatro reais mas de qualquer forma não dá para gente nem comparar nem de longe né com o valor que a gente tem disponível lá no mercado livre é, eu não entendi até hoje quem está ganhando o que né, Nessa troca, eu acho que a Disney tá ganhando um volume de assinantes, só que em termos financeiros, né? Eu não sei o que eles estão ganhando, eu não sei quanto que o mercado livre está pagando para o Disney Plus e para o Star Plus, né? Quando você faz uma assinatura como essa de 14,99, eu adoraria saber mais detalhes. Né, dos bastidores dessa negociação, mas não dá para negar que a melhor forma de assinar o Disney Plus, a melhor forma de assinar o Star Plus, inclusive a melhor forma de assinar a HBO Max hoje em dia, né? se você ainda não tem a HBO Max, se você não conseguiu entrar né, Naquele 50% de desconto vitalício, o seu caminho é também o mercado livre. Então, pessoal, agora, como sempre, eu gostaria de saber de vocês o que vocês acham a respeito disso. Eu tenho mais um vídeo ainda para fazer a respeito da Netflix, porque muitas empresas diferentes estão cutucando a gigante. Então, eu gostaria de saber qual é a opinião de vocês a respeito desse assunto. Não se esquecendo, se inscrevam aqui no canal, porque mais de 50% de vocês ainda não são inscritos. Com certeza vocês me ajudariam bastante para eu atingir a meta dos 100 mil inscritos aqui no YouTube. Como sempre, digam aqui nos comentários o que vocês acharam, curtam o vídeo e se inscrevam no canal. Valeu! E nos vemos em breve.